Galera, aqui é a Rei, eu vim fazer mais um game divertido pra vocês, mas hoje estamos aqui, eu comecei animada, mas é assustador, gente. Nós estamos aqui na casa do Scary Child e eu comecei animada porque eu tô sentindo que hoje a gente vai vencer. Vocês me deixaram muitas dicas, galera, a gente vai vencer, eu tô sentindo, já vai deixando... Ai, mamãezinha, socorrinho... Já vai deixando muito like aí, galera. Não esquece de deixar o like. Ajuda muito quando vocês deixam o like logo no início. Já vai se inscrevendo no canal também, minha gente. Se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha os games, que ajuda demais. Gente, como nós estamos na última fase do Scary Child, neto da professora malvada, e nós vamos vencê-lo, porque nós vamos vencê-lo, eu vou deixar de palavra secreta vencer, beleza? As primeiras pessoas a comentarem vencer vão ganhar coração. E bora lá, ai meu Deus, fase 16. Tá tudo meio pegando fogo, um monte de caveira. Vamos vencer essa criança assustadora, é hoje, hein? Ó, vamos acabar com isso agora. Ache a caixa de fósforo e queime tudo que tiver no playroom, que é o quarto de brinquedos. E quando a criança vier, né, a criança assustadora... Tranque as duas portas. Eita, tem que trancar as duas portas, gente. Deixa eu ver se é isso mesmo. Comes in lock both the doors. É, as duas portas do playroom. E escape. E deixe a criança queimar no fogo. Ai, minha nossa senhora, cruz credo. Mas é um fantasma, né, gente? Então... Ai, ah, não. Eu fiquei lendo muito. Ai, mamãe. Ai, mamãe. Eu fiquei lendo demais, gente. Oh, meu desenho. Já era. Já erinha. Galera, eu dei mole porque fiquei lendo aqui pra vocês, né? Vocês têm que entender o game também, né? Então, agora vai. Foi lerdeza, talvez. Tenha sido uma lerdeza minha. Vamos lá. Talvez tenha sido uma lerdeza. Eu lembro que a cozinha, que é onde a gente tem que pegar a caixa de fósforo, é aqui pra direita. Então, vamos correr, gente. Vamos deixar de ser lerdinho. Ah, alerta! Alerta, se esconde. Me escondi. Me escondi. Tô com medo dele vir pra cá. O alerta baixou, gente. Então, vou sair. Saí. Vai lá, Renatinha. Ah, oh, meu Deus, o alerta tá vindo. Pega. Se esconde. Muito alerta, muito alerta. Vamos ver se ele tá vindo. Peguei já a caixa de fósforo. E agora, a gente tem que achar o playroom. Galera, o quarto de brincadeiras, no caso, né? Da última... Ai, meu Deus, tá aumentando o alerta. Ele não vai embora, não? Olha lá ele. Gente, da última vez que eu fui pelo playroom por fora, não deu certo. Então não... Ai, mamãezinha, socorrinho. Então não sei se vai dar certo indo por fora. Eu vou tentar ir por dentro. E vocês me falaram que é pra esquerda, né? Pra ir por dentro. Ó o alerta. Ele não vai embora não, gente. Olha lá, ó. Vem atrás de mim. Ô, meu Deus, sai, coisa feia. Sai, coisa assustadora. Olha que medo, gente. Minha nossa senhora, parece até o Chuck. Quem conhece aí o Chuck? Minha nossa senhora, sai pra lá, sai. Pior é que ele foi pra esquerda, gente. A gente precisa ir pra esquerda. Vamos lá, vamos lá. Peguei já, vamos ver se a gente consegue ir. Ai, mamãezinha, socorrinho. Ele não tá vindo, então vou continuar indo. Vamos procurar, gente. Eu não lembro onde era. Eu não lembro... Ah, ele tá vindo sim. Vamos entrar aqui. Entra, entra, por favor. Entra, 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 se esconde. Me esconde, me esconde, me esconde, me esconde. Será que ele vai ver? Ô, lasqueira, mamãezinha, socorrinho. Cadê ele, gente? Cadê ele? Ai, meu Deusinha. Agora tá escrito aqui embaixo, ó. Use a caixa de fósforo para queimar as coisas no quarto de brinquedos. E espere pela criança assustadora para ele vir. Que medinho, gente. Ô, meu Deusinho, vamos lá. Vamos lá, e agora? Onde é o quarto? Ai, ai, tá vindo... Ele tá vindinho, mamãezinha. Socorrinho, socorrinho. Entra, entra aqui. Entra, entra. Entra, entra. Ai, não tem onde se esconder? Não tem. Não tem onde se esconder. Ah, minha nossa senhora. Agora lascou. Lascou tudo, lascozão. Eu vou ficar aqui, ó. Atrás da parede. Porque, gente, quando aparece pra se esconder, aparece um olhinho. E aí você se esconde automático, né? Que nem eu entro embaixo da cama. Enfim, vamos ver. Ai, mamãe, eu tô tão cheia de medinho. Cadê ele? Tô com medo, gente. Ai, meu Deusinho. Ai, mamãezinha, será que ele vai estar aqui?
Cadê esse quarto de brincadeiras, gente? Eu não olhei ali, né? Será que é aqui, gente? Tô com medo. Será que é aqui? Vamos ver. Ai, acho que eu já tinha vindo aqui da outra vez. Não é aqui, gente. Não é aqui. Ai, meu Deusinho, meu Deusíssimos. Eu tô... Ah, alerta! Deixa eu me esconder. Alerta, alerta. Calma, calma. Vamos se esconder. Vamos se esconder. Tô com medo. Ele tá vindo. O alerta tá subindo. Não deu o alerta escrito, mas... Ó, ó. Eu consigo ver aqui no cantinho esquerdo que o medidor tá aumentando. Então, eu já sei que ele tá vindo. Ai, mamãe, pelo menos não toma um susto. Oh, meu Deus do céu, olha que medo, mamãezinha, socorrinho. Sai, coisa feia. Ai, meu Deusinho. E agora, gente, pra onde ele foi? Pra onde temos que ir, né? Meu Deus, eu não sei pra onde é. Da onde eu vim? Eu já tô perdida. Pera, eu vim pra cá, então vamos ver se... Ah! Ai, ai, sai. Sai, sai correndo. Sai, eu não sei pra onde a gente vai. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, vai, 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 vai. Se esconde, dá tempo. Dá tempo! Não deu tempo, gente. Ai, minha Nossa Senhorinha, mamãezinha, socorrinho. Não conseguimos, mas hoje a gente vai ficar até a gente conseguir. A gente vai te vencer, criança. A gente vai te vencer, né, da professora malvada, criança assustadora. Vamos lá. Ai... Tomei susto. Vamos lá, gente. Eu tô com muito medo. Vamos acabar com isso agora. Vamos pegar a caixa de fósforo, que a gente já sabe que é aqui. Ai, ele tá vindo! Entra, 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 entra. Pega, pega. Se esconde. Pronto. Peguei, me escondi. Vamos ver se ele tá vindo mesmo. Agora parou de piscar. Acho que ele não tá mais vindo não, gente. Olha lá. Ah, tá vindo sim! Passou correndo. Ai, vamos aproveitar. Ele foi para aquele lado. Vamos para o outro. Vamos. Porque eu só sei que é para a esquerda, gente. Agora onde na esquerda? É aqui, né? É aqui? Ai, ele tá vindo. Deixa eu me esconder, me esconder. Aqui é o quarto dele, gente. Não é aqui. E do lado, quando a gente sai daqui, é a piscina, eu acho. Olha lá, ó, tá alerta. Vai vir para cá. Ai, vai complicar nossa vida essa criança assustadora. Vai embora. Meu Deusinho. A pose que ele faz, gente. Parece até que vai fazer o número 2, meio agachado. Eita, que ele foi pro lugar que eu queria ir. Porque eu acho que é pra lá, gente. Vocês tinham falado que era tudo pra esquerda. Mas vamos tentar, né? Minha Nossa Senhorinha. Mamãezinha, socorro. Cadê ele? Ele tá vindo? Ele tá... Ah! Ai, sai correndo, Renata. Caramba! Não sabe correr, não. Entra, entra aí. Se esconde, me escondi. Será que ele vai pegar a gente? Nossa, tá super alerta aqui. Será que ele vai pegar, gente? Tô com medo. Cadê ele? Apareça, criança assustadora. Foi embora. Foi embora. Vamos. Vamos. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Que susto. Eu ouvi um barulho, fiquei com medo. E agora? Pra onde a gente vai? É pra cá, né? Deixa eu ver se é aqui. Não, gente, não é aqui. Aqui é tipo uma outra sala de jantar. E agora? Ai, meu Deusinho, socorrinho. Ai, eu tô ouvindo os barulhos. Será que eu pus muito alto? Deixa eu ver. Não. Ai, mamãe. Tô com medo. Tô com medo. Eu não sei, gente. Acho que é pra cá, né? Aqui seria pra esquerda, né? Acho que é. Eu tô até engasgando. Ai, minha Nossa Senhora, socorro. Tem alguma coisa que não é aqui. Não é aqui. Já vim aqui, meu Deus. E agora? Ai, minha Nossa Senhora, e agora, meu Deusinho? Gente, desculpa, eu vou ter que tossir. Eu tô engasgando até, eu tô ficando nervosa, desculpa. Ai, fiquei nervosa e me deu tosse, gente. Meu Deus, desculpa, perdão. Ai, meu Deus, ele tá vindo. Ai, minha Nossa Senhora, ele tá vindo, porque tá ficando azul alto. Me escondi. Aqui não tem como se esconder, só tem como ficar aqui atrás. Acho que baixou, hein, gente. Baixou. Baixou, baixou, baixou. Aqui tem alguma passagem? Ah, aqui é porta, ó. Ah, mas não abre. Ai, onde é esse playroom, minha gentinha? Que eu não sei onde é, meu Deusinho, socorrinho. Minha Nossa Senhorinha. Vamos ver se é aqui. É aqui! É aqui, gente, peraí. Então, fósforo. E agora, lock the door. Lock the door. É aqui? Como é que eu fecho a porta? Não tá fechando. Fechei. Fechei aqui. Mas não tá dando, aparecendo pra usar o coiso. Não tá. E agora, gente?
Ai, ele tá vindo! Ah, não consegui, não acredito. Ai, minha Nossa Senhora. Gente, não aparece piscando pra trancar aquela porta. Só se tiver que trancar apenas a porta de fora. Vamos tentar, pelo menos agora a gente já sabe onde é. Vamos lá, agora vai. Agora vai. Ai, minha Nossa Senhorinha, mamãezinha socorrinha. Eu tentei trancar a porta e não aparecia aqui do lado piscando a tranca. Ai, mamãe, ele já tá vindo, ele tá sentindo que eu vou vencer. Essa criança assustadora. Pronto, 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 pronto. Calma, Renatinha, calma, calma. Então é tudo pra esquerda e reta, eu acho, né? E vamos ver se a porta que tem que trancar é a porta de fora. Eu acho que meu erro tá sendo esse, gente. Ó, passou ele. Vamos nós. Vamos nós. Vamos, gente, mamãezinha. Eu acho que era pra cá. Pra cá, não é isso? E ali eu acho que era pra esquerda e reto. Acho que era isso, gente. Ai, meu Deusinho, espero que tá certa. Tá certa? Será? Era essa aqui? Vamos ver. Era essa, galera. Vamos lá, ó. Coisei. Beleza, eu vou fechar essa porta. E agora eu vou lá na outra e tentar trancar. Eu não sei se é isso, gente. Eu espero que seja isso. Que brisa. E agora a gente fecha aqui. É isso mesmo, apareceu aqui pra trancar. Eu acho que sim. Well done, now lock the trap. Não aparece mais nada. E agora, será que deu certo? Porque não apareceu mais nada. E agora, minha gentinha? Será que perdi? Cadê ele? Olha ele, ó, no meio do fogo. Olha lá ele, gente, no meio do fogo. Vocês viram? Olha lá, olha lá, olha lá. Ih, tá ficando mole. Ih, tá ficando mole, galera, olha lá. Ih, tá ficando zonzo. Gente, será que a gente venceu? Caiu. Será que deu certo? Completamos. Zeramos. Scary Child, né, da professora malvada. Vencemos. Uhul. Galera, eu acho que é o primeiro game que a gente zera aqui. Me corrijam se eu estiver errada. Mas eu acho que é o primeiro game que a gente zerou. Meu Deus do céu. Eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz mesmo, gente. Olha, eu vou explicar aí pra quem tá tentando jogar. É da seguinte forma, galera. Fecha a porta de lá. E quando você fecha a porta da saída, aquela última que a gente sai, aparece uma coisinha piscando do lado direito, que é como se fosse a tranca. Aí você clica e pronto, tranca automaticamente. Então essa coisinha piscando não aparece na outra porta. A porta que a gente entrou primeiro é só pra fechar. E a porta que a gente saiu, aquela tem que trancar, beleza? Então é isso, gente, nem acredito, conseguimos. Olha, eu acho que a gente merece um turbilhão de likes. E quem quiser aí também compartilha, né? Pra ensinar o amigo a vencer, concorda, galera? Vamos ensinar uma amiguinha a vencer. Porque, olha, sofremos, mas conseguimos. Vencemos o neto da professora malvada, essa criança assustadora. Conseguimos, galera. Então, deixa muito like. Se inscreve no canal. Não esquece a palavra secreta que eu deixei no início do game. E nos vemos no próximo game.